12 anos e com ela o pescador teve 7 filhos. Segundo a Polícia Civil, a prisão aconteceu logo após o pescador ter tentado manter relações sexuais com uma das crianças de aproximadamente 6 anos. José Agostinho Bispo Pereira, 54 anos, foi preso em flagrante pela Polícia Civil de Pinheiro. A delegada da mulher, Adriana Meirelles, já vinha investigando denúncias de que José Agostinho mantinha relações sexuais com a filha, que vivia em cárcere privado. É crime, entende? Eu sei que é crime. Mas aí, ela também estava cometendo. Aí tinha que fazer. Informações da Polícia Civil dão conta de que o lavrador vinha molestando também a filha neta de apenas 12 anos. A filha de apenas 8 anos passou por um exame de conjunção carnal a pedido da delegada Adriana Meirelles. A gente vai pedir o exame de conjunção carnal, né, nas duas filhas que ele tinha com a filha. Uma de 8 e outra de 6. A de 8 já confessou que ele estava já mexendo com ela. Então a gente só vai comprovar agora por meio do exame de conjunção carnal. Das 7 crianças, a mais nova tem apenas 2 meses e a mais velha 12 anos de idade. Elas estão sob a guarda do Conselho Tutelar de Pinheiro. As crianças moravam nesta casa, no povoado Experimenta, zona rural de Pinheiro, com o lavrador e a filha. O caboclo só faz as coisas porque o outro consente. Se não consentiu, o cara não faz.